Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, vocês tá bom? Filé do boi? Nós tá aqui filé agarrado no nosso trampo, se lascando um cadinho, sexta-feira, sextou, papai, igual o menino lá falava, né? É isso mesmo, estamos aqui se preparando para encarar nossa sexta-feira. Ó, pessoal, vamos bater um papo, vamos trocar uma ideia hoje novamente sobre o Uno, tá? Defeito desse veículo, inclinação na suspensão traseira e levantação ali, ó, levantamento, arqueação da dianteira, tá? Então, tá baixo traseira, direita e alto demais a esquerda dianteira. Vou mostrar para vocês um detalhe que acontece nesse veículo aqui, vocês vão entender. Filé do boi, nós estamos juntos, bora trabalhar no trem azeda e escutando os barulhos e também a suspensão, tum tum. Ó, gostou do chão? Já volto. Então vamos voltar lá, vocês estão vendo aqui, ó, o veículo está no elevador. A gente já colocou os braços do elevador para fazer com que eles se alinhassem, tá? Esse lado aqui, pessoal, em estado de descanso e andando, esse lado tá ficando aproximadamente 3 dedos da lataria aqui, ó, mais ou menos, ó, tá? Então, roda para lama aqui, a traseira, tá? Ó, então esse aqui eu acabei de levantar com o elevador, beleza? O barulho a ser escutado também, pessoal, daquele lado. Esse lado já, porém, pessoal, padrão original aqui, bem altinho, tá? E a dianteira, pessoal, esquerda, ela, então o carro tá assim, ele fica assim, pessoal, ó, tá? Igual o pessoal fala que o farol querendo caçar pombinha. Então o que a gente vai fazer aqui nesse momento? Eu vou acabar de levantar ele e vou mostrar para vocês o que a gente já identificou do barulho e por que dessa traseira tá torta de um lado, arqueada para um lado, tá bom? Vamos ver se a gente consegue mostrar ali e vocês vão ficar atentos com nós ali, um defeito simples e fácil de resolver. Filé do boi? O Henrique já volta. Pessoal, então vamos lá, o Fit tá no elevador, tá? Então deixa eu mostrar para vocês aqui a primeira estrutura do batido, onde que tá aqui, ó. Tá? Olha lá. Vocês estão vendo? Amortecedora, beleza? A remoção desse amortecedor, pessoal, é feita entre o parafuso, que seria o pino superior, porca lá em cima, né? Aqui vocês vão ter os dois alojamentos aqui, ó. Ok? Ó, primeiro aqui, o segundo aqui embaixo, para vocês fazerem a remoção. Porém, pessoal, tem que destravar o freio de mão. Pessoal, eu tive que parar aqui, porque se o cabeçudo do meu pai tá batendo. Então vamos lá. Remoção do cabo do freio de mão. Aqui, pessoal, ó, vocês estão vendo? Tá? É o suporte do conjunto, ó, aonde vai o nosso cano de freio flexível. Beleza? Esse aqui, pessoal, tem como vocês fazerem a remoção dele, tá? Não podem esquecer que não pode ficar dobrando esse encanamento, tem que deixar ele pendurado. Então a melhor coisa a fazer é você sacar e colocar ele lateralmente, tá bom? Sobre essa parte de tortura, lembra que eu falei para vocês, pessoal? Então vamos lá. Observem bem do lado direito aqui, por favor, ó. Vocês estão vendo, ó? Uma da lâmina inferior do lado direito. Olha aqui para vocês verem, tá? Então o feixe de mola, pessoal, ele correu, ó. As duas lâminas superiores correram. Elas se deslocaram para a esquerda do veículo, tá bom? Filé do boi? Então o que eu vou fazer agora? A remoção do feixe total, alinhar eles de novo para a gente montar e aí trabalhar também com esse quadro aqui traseiro onde vai o amortecedor. Beleza? Conforme for arrancando e montando, eu vou mostrando para vocês. Já volto. Pessoal, então vamos lá. Depois eu vou mostrar para vocês que foi para tirar lá, tá? Então, deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, vocês conseguem ver a distância que tá do primeiro eixo, ó. Isso aqui é a capa, tá, pessoal? Então vamos lá, ó. O segundo, a capa. O terceiro feixe de mola, ó, tá? Vamos lá. 1, 2, 3. Aqui, ó. Opa. 1, 2, 3. Beleza? Olha a diferença que está aqui pro lado esquerdo, ó. Lado do carro. 1, 2, passa a capa 3, tá? Então vocês conseguem observar, ó. Eles estão tudo enfileiradinho, tudo pro lado esquerdo. Já do lado direito, olha como eles estão bem espaçados. Então a gente tem que fazer o que? Pegar o centro aqui certinho do eixo e trazer todos eles no mesmo centro, ok, pessoal? Isso aqui existe um reparo para comprar, tá?
Esse reparo aqui, ó, se precisar trocar, pessoal, tiver tudo estragado, esses reparos vocês encontram, tá? O kit da abraçadeira, mais os reparos do feixe. Eu vou unir eles aqui, pessoal, e aí eu volto mostrando para vocês lá como é que fica lá. Pessoal, então vamos voltar lá. Ó, a gente já tá prendendo aqui, vou acabar de finalizar ela, tá? Para vocês terem noção de como que funciona aí, a vez está perdido, não sabe como melhorar aí a estrutura, é o seguinte, ó. Vocês estão vendo aqui no meio, ó. Elas têm certinho um acabamento perfeito, ó, tá? Então ela vem, ela faz uma saliência, depois ela volta na mesma linha. Então tem pessoas que tendem a querer colocar isso aqui em cima desse dorso aqui que o pessoal fala, pessoal, tá? Bem em cima aqui, ó. Esse caso desse carro aqui já não tava assim, ele já tava de lado, tá? Por quê? Porque aqui vai trabalhar, então queira ou não, isso aqui vocês não conseguem apertar o suficiente às vezes para poder travar, tá? E o intuito desse aqui, desse feixe, pessoal, é só tentar travar, fechar todas as placas uma na outra, tá? Então, ele foi desenvolvido, porém, ele lá, malemar, ele tem a sua curvatura para poder tentar enquadrar. Deixa eu virar para vocês verem aqui, ó. Ó, vocês podem observar, ó, que bem aqui ela tem uma saliência, então encaixe dos 3 feixes de mola perfeitamente, tá bom? Então fácil de resolver ali, ó, tá bom? Desde que você tenha em condições as suas placas do meio, né? Ó, com todas as travas certinho, né? Ó. Elas estão aqui, ó, para vocês encaixarem ela no conjunto perfeitamente. Filé, olha, tá de joia, joia, né? Agora vamos embora montar. Ia lavar isso aqui, preparar, deixar no jeito. Mas quem diz que tem água? Ei, companhia de água. Eles quebram nós no meio. Já volto. Aí pessoal, vamos voltar lá. Então o cabo já feita a remoção aqui, ó, o conjunto inteiro, né? Igual eu falei pra vocês tem um aplicador aqui para segurar essa chapinha, tá? Que é aqui do comando, onde sai o flexível encanamento. Uma bela de uma gambiarra para poder manter esse aqui pendurados. Tá aí, ó, penduradinho, tá bom? Ó, sem dor de cabeça, vocês não vai sofrer, é top. Invenção aqui, tá bom? Agora o que vocês têm que fazer? Simplesmente, ó, levantar o conjunto, fazer com que a bucha tente passar. Se você não conseguir fazer ela passar por ali, pessoal, ó, vocês estão vendo? Ó, vocês vão ter que dar um jeito ou de desencaixar, meio que tirando o conjunto, mescla daqui, mexe dali para ela passar. Se ela não tiver espaço, pessoal, tem que afastar uma das buchas, tá bom, pessoal? Não vão esquecer dessa parte também. Filé? Deixa eu começar a me organizar aqui, que tem um bocado de coisa para nós fazer com essa gracinha, tá bom? Então vamos prestando aí atenção para ver se a gente consegue com a dica ajudar vocês. Já volto. Pessoal, então vamos lá, é o seguinte, ó, molejo no local, deixa eu explicar para vocês como é que aplica, tá? A remoção é feita, no caso que eu já fui mexer do lado direito, o que eu fiz? Arranquei essa base e essa para poder mexer aqui na bandeja, ok? Então automaticamente eu venho, eu solto aqui, ó, deixo frouxo para ele não cair. E aqui a mesma coisa, para quê? Para facilitar a minha aplicação do conjunto, entendeu? Tanto para remoção quanto aplicação, beleza? Tá sofrendo, o que você pode fazer? Soltar o seu amortecedor lá em cima, ó, levemente, ó. Deixar ele frouxo lá. Se você não for mexer aqui, você solta os 2 amortecedores lá em cima, que ele vai criar uma pequena folga, é onde você não vai ficar se matando para empurrar o molejo para cima, tá bom? Quando foi aplicado no passado, pessoal, que eu falei para vocês, ó, aqui que os caras fizeram, ó, vocês estão vendo, ó? Ó, colocaram aqui, ó, bem em cima do caroço, e aí ele acabou deslizando, tá bom? Então geralmente eu ponho do lado para travar, ó. Ele trava do lado e não deixa ele se movimentar entre essas pastilhas plásticas aqui, ó. Tá bom? Então ficou, ó, daqui para cá, os caras colocou. Eu mudei o lado e ponho pro lado de cá agora. Tá bom? Pode ser que tenha algum outro estilo melhor, pessoal, mas eu sempre montei assim, graças a Deus eu tive resultados bons, tá? Ó, a válvula equalizadora traseira do freio, ó, com muito peso, ó. Aqui, ó, sem vazamento, funcionando certinho, toda ligadinha, tá? Bem íntegro, tá? Ó, o ninho por baixo é um ouro, ó. Só tá sujinho só, pessoal, mas é novo, novo por baixo. Pensa num carro zero por baixo. Tá bom? Então o que eu vou fazer agora? Acabar de aplicar aqui os parafusos, a gente vai apertar aqui. Vou apertar aqui e aqui e encaixar já o nosso amortecedor. Filé, ó, dá pra vocês terem uma noção do estado aqui, né? Ó. Tranquilos? Já volto.
Então vamos lá, tá? Esse carro também recebeu, ó, o cubo velho tá ali, ó. Recebeu o cubo novo, tá? Esse cubo de roda traseiro aqui, a gente substituiu porque tá começando a fazer um barulho. O aperto que eu falei pra vocês e voltamos a todas as guarnições no local, né? Só falta agora a gente finalizar com o aperto do amortecedor lá em cima, só depois colocar no chão. Tá bom? Então aqui essa parte já está finalizada. A gente vai colocar a tampa aqui protetora, vamos rebitar aqui a trava, ó. Vamos colocar a trava para travar aqui os pinos, né? Para manter a segurança da porca da roda traseira. E aí a gente vai partir para aquela parte superior lá em cima e finalizar. Filé do boi, já vem. Aí pessoal, faltando só a última parte, que é agora a aplicação, igual eu falei para vocês, ó. Eu deixo lá embaixo conectado aqui só levemente encostado, vocês estão vendo aqui? Então agora o que a gente só tem que fazer aqui? Apertar, colocar a nossa capa, tá? Ó, essa capa aqui, pessoal, não vão esquecer, esse aqui é rosqueado, tá? Ó. Estão vendo? Tá? Não tenta arrancar, não vai quebrar, beleza? Então coisa simples, dica simples para poder ajudar vocês. O barulho era totalmente do amortecedor destruído. Vou tentar mostrar aqui para vocês aqui, ó, porque num cantinho que a gente usa para colocar as tranqueirinhas. Nossa, olha a situação do amortecedor, gente. Tá? Não tem mais nada, ó. Tá? Ele não tem nenhum tipo de estrutura, ó. Estão vendo, ó? Tá? Então mortinho, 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 sem nada. Então, mais uma dica que a gente tentou mostrar para vocês aí, para vocês ficarem atentos com a gracinha de vocês aí na casa de vocês. Filé do boi? Um abraço, Deus abençoe, muito obrigado pela participação de todo mundo. Tamo junto, é nóis. Fui.